Que hora não foi boa? Pra mim, pedir o dinheiro, qualquer hora é ruim. Até logo. Até logo. Até logo. Negão, o pessoal veio fazer um convite. Eu estou muito contente com vocês. Eu ainda não fui lá, embora estou com vontade, porque faz 3 dias que eu cheguei e não tive tempo. Mas assim que tiver tempo, eu tô lá. O que, que é isso? Ô, Jecão, joia. Pessoal, e pro Jecão nada? Tudo! Como é que é? É! Pique! É pique! É pique! É pique! É pique! É hora! É hora! É hora! É hora! É hora! Ah, tipo, taracutica! Taracutica! Ô, Jecão, eu estou muito preocupado com você e sua família. Esse dinheiro poderá lhe trazer muitas complicações. Você não acha que seria melhor guardá-lo num banco? Mas está todo mundo preocupado com o meu dinheiro. O que está acontecendo? Diabo, o dinheiro é meu, todo mundo está de oito, não está preocupado. Não vai acontecer nada, não vai acontecer nada. Eu guardei, está guardado. Quer saber de uma coisa? Nem eu não sei onde eu guardei, de tão bem guardado que está. Já esqueci. Ah, claro que estamos preocupados. A responsabilidade é nossa, da polícia. Responsabilidade da polícia, nada, o dinheiro é meu. Você precisa falar pra essa gente largar de andar atrás de mim. Que diabo, onde eu vou, vai um atrás. Vou pra lá, tem um pedindo dinheiro. Vou ir pra cá, tem outro pedindo dinheiro. Eu vou na casinha, tem um pedindo dinheiro. Que diabo? Tá bem, Jecão. Tá bem. Eu só espero que esse dinheiro não seja o causador de alguma desgraça. Ah, mas vai ser mesmo, vai ser mesmo. E pode aprontar pra mim um lugar lá na cadeia, que o primeiro que vier com parte de besta pra tomar meu dinheiro na marra, eu vou carcar chumbo e vou carcar chumbo do grosso. Está bem. Não se queixe depois. Não queixo não, carco fogo. Sabe o que eu tô pensando? O quê? Esse dinheiro não pode ficar aqui mais. É. Eu vou pular a janela e você me dá a mala. Tá. Doutor, como é que nós vamos ficar, então? A queixa está registrada. O que o senhor quer que eu faça? Como que o senhor quer que eu faça? Quer que o senhor prenda o ladrão? Devagar, meu amigo. Devagar eu chego lá. Ah, devagar, devagar não chega, não. E chega de conversa, o problema é nosso. Chega nada, os homens estão correndo, o senhor quer ir devagar? Progredia, agora já tá embalado. Só dava nego rezando e anjo pra todo lado. Vamos dançar, vamos dançar o carimbó, o carimbó. Vamos dançar o carimbó, o carimbó. Pula minha gente, pula, pula numa perna só. Pula minha gente, pula, pula que nem chocó. Pula minha gente, pula. Aqui não tem futebol, isso é muito chato. Vamos arrumar um time pra ganhar o campeonato. Pula minha gente, pula, pula numa perna só. Pula minha gente, pula, pula que nem socorro.